hoje eu tô aqui no Stop, junto com a minha irmã! Oi, gente! Tudo bem? Eita, e lá vamos as prós. Depende, né, Bia? Porque assim, o meu cérebro sempre na hora que vem o Stop... Burra. Então já faz ele funcionar! Ah, vamos tentar então, né? Tiramos as letras mais complicadas, tá? Vamos começar então aqui. Nome, CEP, fruta, jogo, animal, eu ia colocar a Bia, comida, não pensei comida, peraí que eu não pensei comida ainda não. Calma, objeto, a Bia é, música cantor. Como escreve, é com G ou com J? Acho não que sei o que você quer escrever, filme, gata. Filme, série, desenho com B. Cor com B. Falta filme, série, desenho com D e música barra cantor. Cor com B? Ah, tá. Stop! O que você colocou no filme, série, desenho com B? Bob Esponja. Nossa, é verdade. Nome, Bárbara, Beatriz, Bela, Bianca, Bruna. Tá, valia? Eu coloquei Bruna. Eu coloquei Bianca. Porque eu lembrei, né, que meu nome é Bruna. E o que você colocou no música barra cantor? Billy. Nossa, verdade. Eu não sabia escrever o sobrenome dela, eu só coloquei Billy. Ixi. Eu não sei escrever. Nossa, mas você é burra. Eu preferi... Você sabia escrever? Do Rocha. Ah, sabia. CEP, Bahamas, Bahia, Belo Horizonte, Bombinhas, Brasil, Brasília. Coloquei Brasília. Eu também coloquei... Não, coloquei Brasil. Eu coloquei Brasil. Eu coloquei Brasil, que foi o que veio na minha cabeça, entendeu? Eu não sei Brasília, só veio na minha cabeça e só foi. Eu acho que B é a letra mais fácil. É, eu achei também. Só que na hora da cor deu um bug na minha cabeça. Depois eu lembrei que tinha branco. Eu coloquei bege, mas bege era com G ou com... E eu acho que é com G. Berinjela é fruta? Berinjela é fruta? Eu acho que não. Sim. Berinjela não é legumes? Eu coloquei que não é. Eu também coloquei que não é. Ah, eu acho que não é. Olha o povo no chat. Vixe. Banana Eats, Brain, não sei das quantas, Big Blocks, Blocksburg, Bola, Build A, Build A... Esse aqui tá errado. Esse aqui tá errado. BW. É porque a pessoa ficou com preguiça de escrever Bad Wars. É, eu coloquei Blocksburg. Eu também coloquei Blocksburg. Foi o que veio na minha cabecinha. O que eu tava falando antes? Que B era a letra mais fácil? Sim. Eu achei que letra B é a letra mais fácil. Tipo, começou, já tava tudo na minha cabeça. Acho que A também talvez seria uma boa. A. Eu acho que eu pensaria. Não. Animal, baleia, barbeiro? Burro. Ah, tem um negócio que se chama barbeiro. É uma mosca? Eu não sei, alguma coisa barbeiro. Baleia. É, alguma coisa assim. Eu não vou lembrar o que é, viu? O povo rindo do barbeiro. Mas tem alguma coisa assim. Comida, banana, batata, bolo, bosta, quem... Brigadeiro. Quem come bosta? Ah, pelo amor de Deus, eu tirei o bosta, né? Oxi. É um animal, eu juro. Eu acho que foi do barbeiro que ela falou. Oxi. Bia Gamer, Bruna Gamer. Existe? Olha, talvez Bruna Gamer existe, mas a gente não sabe. Provavelmente mas existe. Não tem. É, realmente. Nossa, que fãs. Cachorro come, Carol. Que isso? Objetos, bacia, banana de brinquedo, bola. Caraca, a imaginação dessa pessoa colocou banana de brinquedo. Mas pior que tem, né? Tem, mas a mentalidade da pessoa assim extrapolou, pois é. Né? Que, pois é. Que isso, gente? Eu quero ver a parte do Abia é. Eu quero. A Bia é bobona, bonita. Burra. Quem me chamou de burra? Eu te chamei de bobona. E eu quero saber, eu imaginei, eu quero saber quem me chamou de burra. Eu te chamei de bobona. Não posso fazer nada. Eu vou caçar. Que isso, Bia? Billy Bombay. É Bombay. Só avaliei. Eu conheço essa música, eu conheço. A menina fui eu, Bia. Filme, série, desenho. Nossa, tinha Barbie. Eu coloquei Bob Esponja. Verdade, tinha Barbie. Verdade. Cor, bege, branco. Eu fiquei em dúvida se bege era com G ou com J. Olha, eu acredito que é com G. Eu acredito que eu tá certo. Eu fiquei em dúvida. Tá certo, Bia. Terceiro, é com G. Que bom. Eu fiquei em primeiro. Carolzinha TV. Eu fiquei em terceiro. São quatro rodadas, gente. Tem que ver quem vai ficar em primeiro nas quatro rodadas. Verdade, né, Grama? Aperta pro. Carol TV está muito pro. Eu sei. Nossa, não. Achei que já caiu. N... CEP, minha sogra é, a Bia é, cor com N, animal com N, a Bia é, comida com N, jogo com N, comida com N, ai, amo, animal com N, objeto com N, a Carol é, youtuber com N, minha sogra é,
Nossa, tá difícil. Fruta com N. Cor com N. Objeto com N. Caraca, não vem nada na minha cabeça. Carol é o quê? Que? Com N. O que que a Carol é com N? Animal com N? Ah, vou colocar isso aqui, que né? Que animal com N tem? Eu coloquei um negócio aqui, mas sei existe. Lá. Mas existe. Improvável. Eu, pode pôr, tipo, coisa de animal? Pode, né? Tipo, raça. É raça? Ah, sei lá. Não sei. Jogos com N. Fruta com N, mano. Sei lá, véi. Jogo com N. CEP com N. Tá tudo difícil, viu? Falta cor, fruta e jogos. Jogo com N. Pra mim falta youtuber. Jogos. Youtuber, Carol. Ah, tá. Jogo com N. Desculpa, jogo com N. Ah. Caraca, deve só. Tem cor com N! Faltou jogo, fruta e cor. Carnaval, neve. Nude! Verdade! Será que quis dizer tipo branco? É, acho que sim. E naval? Naval. Vamos ver o que é naval. Peraí. Rápido. Naval. Calma, mulher. Marinha? Que isso? Ah, eu nem avaliei aqui. Cor. Natal, New York, não sei, Noruega, não coloquei Nova nada. York, Nova Zelândia. Eu não consegui raciocinar. Eu coloquei Nova York. Naval é uma cor, tipo, azul, meio cinza, sabe? Uh-huh. É bem bonita. Fruta, nabo, nata, nectarina, nozes. Não sei, só vou avaliar. Eu também, que eu não tô entendendo nada muito bem, não, viu? Ai, a Carol, Carol é. Nacional, nada, namoradeira. Que isso? Não interessa, narradora, nova. Que isso? Gente, vocês estão é louco. Gente. Minha sogra é nada, nadadora, namoradeira, nariguda, nervosa, nojenta, nova. Eu coloquei nova. Caraca, tinha nojenta. Real. Eu só conseguia pensar em nova, no outro eu também coloquei nova. Eu coloquei nada. A Bia é nada, nariguda, narradora, ninguém, nova. Animal, naja, narval, neve. Sim. Comida, nachos, não sei, tirei. Ah, não sei, é palhaçada, Nectarina, né? Nhoque. Eu coloquei avaliar. Lógico que eu coloquei nhoque, né, amores? Verdade, eu também coloquei nhoque. Nhoque é bom. Jogos, natural, desastre, Nilo, nunca aperte. Nunca aperte o botão. Acho que é Nilo é o quê? Não sei. Eu não sei. Eu não coloquei nada, eu nem pensei em natural disaster. Eu também não. Eu não coloquei várias coisas. Que palhaçada. Nome, Nayara, Nayumi, Narla, Natália, Nathalie, Natan, Natanael, Nayara, Nicole, Nilda. Sim! Objetos, nariz de borracha, navio de brinquedo... Escreveu navio errado, pois eu vou tirar. Navio de brinquedo, está certo. Nectarina de brinquedo. Caraca, escreveram navio com L, mano. Pois é, pois eu tirei. A, B, C, D, E... E outra, Natasha Panda, Nicole Maff, Nilda Gamer. Quem é a Nilda Gamer? Não sei, pois tirei. Eu coloquei Natasha... Uai, Bia, não eu pode existir? Natasha Panda também. A Nilda Gamer não pode é existir? É do que eu conheço? E daí, não é o que você conhece, é o que existe. Fiquei em terceiro, você ficou em quarto. Nossa, me passaram. Que fofo. Por 5 pontos me passaram. Que fofo. Carol, eu te chamei de namoradeira. Que palhaçada, viu, gente? Vocês são, olha, pelo amor de Deus. Dá pronto aí, galerinha. Dá pronto. Tá, vamos ver qual que é agora. J! Ai, cadê? Aqui. Tem J desde quando aqui? A gente já sabe. A Bia é animal. Minha sogra é cor com J. Nome. Fruta com J? A Carol é... Youtuber com J? Youtuber... CEP com J? Ai, eu não Jogo consigo pensar! Com J? Objeto com J? Mulher, eu não sei! Cor com J? Fruta com J? Jogo com J? Objeto com J? Minha sogra é... Jogo com J? Eu coloquei um negócio ali. Objeto com J. Objeto, cor, fruta e jogo. Mano, não tem coisas. O que que falta pra você? Cor, a Carol é. Objeto, CEP. Pra mim falta jogos, fruta, cor e objetos. CEP com J. Você colocou coisa no objeto? Não. Objeto com J. Eu vou colocar um negócio aleatório. CEP com J. Jogo com J. Nossa, tá difícil. Jogo com J? Não, eu preciso pesquisar. Cor com J. Daí você fala pra mim. Ai! O quê? Jade! Verdade!
Jade, tá, é uma mas cor. Eu, tá, música cantor. James, Arthur, João, Jason, Juan, Juju Todinho, escreveu errado, é Juju Todinho, Justin Bieber. Sim! Adivinha qual eu coloquei? João, né, Bia? Porque se eu não colocasse João aqui, era maluquice, né? Aí eu ia falar que você não tava bem, viu? A Bia é jaca, japonesa, jeitosa, jiboia, nossa, joalheira, jogadora de FF, não mais, judiada. Eu coloquei judiada. Jumenta, juvenil. Eu coloquei jumenta. E eu não quero nem saber. Eu coloquei judiada. Taquei jumenta mesmo e não ligo. Eu coloquei judiada, porque eu sou de judiada. O melhor é que você mesmo se xingou, né? E você tá judiada também, na minha sogra também tá judiada. Que isso, não tinha como animal, pensar, jacaré, não. Jaguatirica, javali, jegue, jiboia, jum, o que é jum? Ah, era pra ser jumento. O jumento e o cavalinho, eles nunca andam só, quando sai pra passear, leva... Tá, minha sogra é japonesa, javali, jogadora, judiada, jumenta, jumento e juvenil. Eu coloquei jumenta em tudo. Eu coloquei judiada em tudo. Ah, então tá ótimo. Cor, jade, jambo, jarro, gelo. Jarro! Gelo com... Gelo com jota! Gente, vocês vão voltar pra escola quando? Preciso saber, porque não é possível. Gelo. Gelo com jota. Nome, Janaína, diferente. Jane, Jaqueline, Jennifer, Joana, João. João delas, Júlia. João delas, que isso! Objeto, jacaré de brinquedo, janela, jarra, jarro, jiboia de brinquedo, joelheira, jogo de tabuleiro. Não coloquei nada. Nossa! Eu coloquei jarra. Eu devia ter colocado em jogo. É verdade? É verdade? Agora que eu tô pensando. Você não raciocinou, é verdade, Bia? E o que você colocou em objeto? Em objeto eu coloquei jarro. Eu não coloquei nada. Eu coloquei jarro, que foi o que veio na minha cabeça. A Carol é japonesa, jeitosa, jogadora de Roblox, judiada, jumenta, jurídica, juvenil. Eu coloquei judiada. Olha, o pior aqui realmente foi o judiada. Fui eu que coloquei judiada. Olha, uma palhaçada isso, viu? Fruta, jabuticaba, jaca, jambo, jamelão, giló. Giló não é... Giló não é com G? Não, não, mas não. Mas não é fruta. Eu acho que é verdura, giló, não é? O giló é o fruto da planta... Então é fruta? Avaliei como fruta. Giló é fruta? Eu avaliei como fruta. Sério que giló é fruta? Youtuber, Jean Coffee, Jessica Play, João Caetano, João Gamer, Julia Manigi, Julia Manigrill, Julia Manigrill. Julia Manigi não fui eu, não, eu espero. Tá, qual você colocou? Julia Manigrill. Eu coloquei Jean Coffee. Foi o que veio na minha cabeça. Só número 1. Minha cachola não funciona muito bem. CEP, Jamaica, Jardim América, Jordana, Jundiaí, Junqueirópolis. Eu Nossa, Jundiaí. Já Jundiaí, verdade. Eu coloquei Jundiaí porque é aqui do lado da minha casa, praticamente. Eu não consegui pensar. E não, não pensei. Colocou nada? Não, não. Nossa, coloquei nada. É burra. Nossa, tinha Japão também. Verdade. Eita, lasqueira, que vai vir a última rodada daqui a pouco, hein, Bia? Jogos, Jailbreak, Jatinho, Jenga, jogo... Aí, ó, a pessoa pensou, jogo, Jude, Jugment. Eu coloquei o Jugment daí, que eu lembrei dele. Eu não coloquei nada, mas, nossa, o povo pensou em colocar jogo. Eita, que agora vai vir a última rodada. Ou a gente ganha, ou a gente ganha, entendeu, Bia? Verdade. Ou eu e você tem que ficar em primeiro. Agora nós tem que amassar, entendeu? Vamos ver. Desde que não me venha um W. Aí lascou. Cadê tudo, eu? Né? Eu fiquei em oitavo, ô louco. Cadê eu? Onde eu tô? Embaixo de mim, nono. O povo tá tirando a avaliação dessas coisas. Eu também tô achando. Ó, menino com 240, Bia. Ele está tirando a... Eu vou expulsar ele. Bia, puxar. Bia. Não, Bia. O Bia. E é roubar, se viu? Ele ganhar na outra, eu vou expulsar. Que isso? Bora. E agora... L. Ai, meu Deus. Nome... Objeto com L. Jogo com L. Objeto com L. Jogo com L. Comida com L. Filme, série com L. Youtuber com L. Animal. Jogo com L. Fruta com L. Jogo com L. Jogo com L. Filme, série com L tem? Nossa, faltou o jogo. Pra mim faltou fruta, jogo, comida. Certo, Lagoas, Libano, Lituânia, Londres, Londrina. Eu coloquei Londrina. Tinha jogo com L? Eu não sei. A gente vai descobrir agora. Ludo! Nossa, verdade! Ludo! Só faltou jogo pra mim, eu ia dar stop! Nossa! Ai, que palhaçada!
Minha sogra é linda, lerda, linda, linda, louca, louca. Eu espero louca. Que não tenha sido eu coloquei CLP ouca. Então eu vou deixar... Não, vou dizer... Olha, tu tira, mas eu escrevi viu? Louca, mas eu espero que eu que não tenha escrito assim. Eu coloquei... Eu coloquei louca, mas espero que não tenha escrito assim. Tô voltando pra expulsar o pinguim. Nome, Laís, Larissa, Lívia, Lucas. Ok. Não, Bia, que isso? Bia, Bia, Bia... Não! Não! Gente, não, gente. Ah, não, aí é mancada, velho. O guri tá ganhando. Que isso? Objeto, laco, lâmpada, laço. Era laço. Laço. É que não vai ser cedilha nem acento. Entendi. Oxi. Era laço, tá? Oxi, vão colocar errado no meu laço. Eu avaliei o outro. Que palhaçada. Se eu ver que ele ficou em primeiro no objeto, ficou... Ludo. Eu ia colocar Ludo, mano. Provavelmente quando ele colocou, então eu desavaliei. Bia! Desavaliei. Olha, a Bia não quer que a pessoa ganhe, né? É, não ganhar ponto. Que isso? É, Ladybug, é, sim. Eu coloquei. Você não colocou nada? Não. Tem filme de League of Legends? Não sei, mas eu avaliei. Oxi. Eu esqueci de pôr Ladybug. A Carol é linda, louca, luxosa. Eu coloquei luxosa. Ai, gostei, gostei. Eu coloquei luxosa porque sim. Comida lá... Laranja, lasanha. Eu coloquei lasanha. Nossa, eu nem pensei. Acho que eu não coloquei nem fruta, eu nem pensei em laranja. Cor laranja. Não tinha cor, eu acho. Não? Eu acho que nessa não. Ah, tá. Porque eu não lembro se tá escrito. Animal, lagartixa. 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 Eu acho que é lagartixa. Leão, eu acho que eu coloquei lagartixa. É lagar. Lagar, não é larga. Então eu coloquei errado, vou avaliar. É lagar. Eu coloquei. Não, eu coloquei como errado. Eu avaliei porque eu coloquei. É lagar. Fruta, laranja, limão. É. Eu não lembro se eu coloquei lagartixa ou largatixa. Olha, mas quando eu falo largatixa. Mas é lagartixa. Nossa, a Bia é legal, lerda, linda, louca. Eu coloquei linda, né? Porque eu sou linda. Eu coloquei lerda, porque você é realmente lerda. Elogios. Ah, pronto. E um coração. Falsa. Youtuber, Lari Gamer, Larissa Gamer, Lucas Rangel. Meu Deus. Você tirou Lucas Lari? Rangel, gato. Ih, o guri ganhou. Expulsar. Não, Bia. Ele ganhou já. Assim que ele ganhar, eu vou expulsar. Tu é folgada, sabia? Sou, e eu fiquei em tu terceiro. Tu é folgada? E eu... Você ficou em terceiro mesmo? Fiquei. Assim que aparecer a tela que ele ganhou, eu vou expulsar. Expulsa! Expulsa! Expulsei. Coitado, Bia! Expulsei. Mas mesmo você expulsando, ainda tá aqui na tela, ó. A Fer. Ele em primeiro, eu em segundo, você em terceira. Mas bom, galerinha, comenta aqui embaixo nos comentários se vocês querem mais stop aqui no canal. Sim! E nós queremos seguir em todas as redes sociais. E de entrarem no nosso servidor do Discord. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa eu continuar nas redes sociais hoje. Tchau! Tchau! We are heroes too. Now